Isso aí, alunos, cheguei! Então, primeiramente bem-vindos a mais uma aula da biologia e já estamos agora na aula 29.1. Então, quero agradecer aí a todos os professores presenciais e também a vocês, alunos, que estão aqui ó, conosco no dia a dia, interagindo, né, perguntando sobre as questões, sobre a Clássica. No finalzinho da aula eu vou dar uma, vou citar aqui um pouquinho. Sobre esta classe vou falar um pouquinho sobre ela, mas e a aula de hoje? O que a gente vai ver, professora? Bem, a gente vai ver uma continuidade do que vocês já viram na aula anterior com a professora Tábita. A professora Tábita ela trabalhou com vocês um tema, o tema da divisão celular que se chama o quê? Mitose. O que é a mitose? É uma célula, né, que vai se dividir e vai estar originando uma cópia igual a sua, mas para que aconteça esse processo ela vai passar por várias etapas, são aquelas etapas que vocês lembram e que eu vou revisar hoje com vocês. Na aula de hoje a gente vai ver uma segunda parte da divisão celular. vocês viram a mitose e na aula de hoje a gente vai estar vendo a meiose. a meiose é diferente da mitose professora, com certeza. A mitose como eu falei a princípio é o que é uma célula, Vai se dividir e vai estar originando uma cópia igual a ela, com a mesma quantidade de DNA, com a mesma quantidade cromossômica. Já a meiose, a gente fala que a meiose é um processo reducional, ela vai passar por duas etapas, meiose 1 e meiose 2. Só que na meiose 1, eu tenho que um processo onde uma célula ela vai se dividir. E ao invés dela se dividir e originar uma mesma quantidade de cromossomos iguais, uma cópia de si mesma, ela vai originar uma outra célula com a metade dos seus cromossomos. Então, isso quer dizer o quê? Vou dar o um exemplo aqui de nós seres humanos, homo sapiens. Nós temos o que? Um conjunto né, de células autossômicas que tem o que? 46 cromossomos. Quando a gente fala da meiose e eu falo que? Dessa redução. Isso quer dizer o que? Que uma célula de 46 cromossomos ela vai se dividir e vai estar originando células com a metade do seu cromossomo. Então, se eu falei de 46, ela vai estar originando células com 23 cromossomos. Tá ok? Então é isso que a gente vai ver. E a meiose é um processo, gente, que ela é um processo que está relacionado ao que? Ao processo reprodutivo a formar o que a gente chama de células germinativas por exemplo aí professora no reino vegetal nas plantas os esporos e no caso aqui nosso no nosso caso aqui os gametas né na espécie que humanos gametas no caso do homem o espermatozoide no caso da mulher o óvulo ou o ósseo secundário que a gente chama assim né mais propriamente falando então vou pedir agora para o meu diretor cortar a telinha a gente fazer aquele apurado, aquela revisão. Então, olha, olha que bonito, gente. Divisão celular, parte 2. Esse aí, gente, é o processo da meiose. Olha que bonito aí, é o que a gente vai estar tá estudando. E aqui, se você observar, né, você já tem aqui ó, uma célula, que ela, a célula mãe, que ela vai se dividir e vai estar tá originando uma cópia. Só que com a metade do seu cromossomo, tá bom? Só um exemplo aí para que vocês possam é, captar melhor e perceber a diferença, tá bom? Então, gente, meiose é um processo de visão celular que leva à formação de quatro, que a gente fala assim, de quatro células filhas, com metade do número de cromossomos da célula parental. É mais um ponto aí, tá bom, gente? E. Como eu falei para vocês, né? Essa, essa, essa divisão celular, ela vai, ela vai apresentar várias fases, que é o que a gente vai aprender agora. Lembra daquelas fases que vocês aprenderam na mitose, prófase, metáfase, anáfase, né? Justamente, lembraram isso aí? Então, todas essas fases a gente também vai ter na meiose, só que vai acontecer um pouquinho diferente. Então, de início aqui, né, a meiose. Deriva da palavra grega meiosis, que significa diminuição. A gente pode dizer que essa diminuição aqui é um processo de redução. Olha aí que bacana, redu, reduzir, né? Ela reduz, redução, reduzir, ela reduz, né? O reduzir, ela reduz. Vocês podem estar fazendo essa, essa como é que eu vou falar? Esse comparativo aí, diminuição, redução, reduzir. E outro ponto aí com relação à meiose é que é a divisão celular que ocorre a formação dos gametas. Nesse caso aqui nós, né, seres humanos aqui como exemplo, aqui animais, né, reduzindo o número de cromossomos de uma espécie pela metade, é como eu falei para vocês, né, Nós temos aqui, por exemplo, uma célula, vou colocar aqui a célula parental com 46 cromossomos. Deixa eu pegar aqui, deixa eu dar uma apagadinha aqui para ficar mais bonitinho aqui. Deixa eu apagar só essa, esse número aqui que não ficou muito legal. Então, eu vou falar, vou colocar aqui uma célula. Deixa eu ver se dá para vocês identificarem. Aqui uma célula, e essa célula ela vai ter 46 cromossomos. Ela vai passar por um processo que a gente chama de divisão celular, nesse caso, um processo chamado meiose, que vai reduzir essas células para que ela forme né, células com a metade. Dos seus cromossomos. Nesse caso aqui, vai acontecer a meiose 1, e ela vai estar tá originando, né? a meiose 1 vai estar tá originando duas células idê idênticas, né? idênticas assim que eu falo com cromossomos homólogos, e desses, dessas células aqui, eu vou ter mais quatro células com a metade desses cromossomos aqui. Que nesse caso aqui seria o que? 23 cromossomos nas células que a gente chama de células filhas. Olha aqui. Não está muito legal meu desenho, não, mas está valendo. Tá? Importante que vocês entendam. Isso aqui é o número 23, tá, pessoal? Então, prosseguindo aqui, no caso da espécie humana, a gente tem o espermatozoide e o óvulo, né? Quando leva-se leva, leva em consideração o sexo feminino. E no caso dos vegetais. A gente vai ter né, os esporos. Então, mais aqui, ó, gente, está até melhor que o meu desenho, ó, muito melhor aí. Então, gente, nos animais, a meiose acontece durante a produção dos gametas. Né? Na produção dos gametas, eu vou ter esse fenômeno, esse tipo de divisão celular, que vai fazer com que uma célula tenha metade dos seus DNA, dos seus cromossomos reduzidos. Se você comparar. Essa célula mãe, essa célula parental aqui, e analisar depois ao final essas quatro células filhas, vocês vão perceber que elas vão ter o quê? A metade dos cromossomos dessa célula aqui inicial. Tá vendo aqui? Quando a gente compara, e tem mais um ponto aqui que é interessante, né? Com relação ao processo que a gente chama de meiose, é que na meiose, tem uma fase da meiose que a gente chama de prófase 1. Né? Que é um pouquinho parecido com o que vocês já viram na mitose, que nessa fase, pessoal, o que, que vai acontecer? Nessa fase, a gente tem um fenômeno que a gente chama de crossing over. Isso quer dizer o quê? É um fenômeno que faz com que, digamos assim, esses cromossomos eles troquem genes uns com os outros. E aí, a gente tem o que a gente chama de variabilidade genética. Isso mesmo, Vou até pedir aqui para o meu diretor me cortar aqui um pouquinho, isso mesmo. Né? A gente tem um fenômeno dentro da prófase 1, vocês vão ver que todas aquelas etapas que acontecem na mitose acontece na meiose, só que de uma forma diferente. Né? É parecido, mas é diferente. Né? E dentro da prófase 1, a gente tem um fenômeno que acontece e que se chama crossing over, que faz com que a gente tenha o que a gente chama de variabilidade genética. Diversidade genética não é à toa, por exemplo, que mesmo que você venha do mesmo pai e da mesma mãe, você e seu irmão, por exemplo, vocês podem até compartilhar alguns genes parecidos, mas vocês vão ser diferentes em características, em de repente, em tamanho, né? Às vezes a gente tem irmão que é maior que o outro, ou olhos, variabilidade, né? A cor dos olhos, cor do cabelo, tudo isso se dá a, a esse processo aí dentro da, me, da meiose que é chamado de crossing over. Então meu diretor corta agora para a telinha de novo. Vamos lá. Isso aí. Então nos animais a meiose acontece durante a produção dos gametas, né? Só lembrando que é o gameta, o gameta masculino é o espermatozoide e o gameta feminino é o óvulo. E já nos vegetais, tá bom? Nas plantas assim que possuem um ciclo reprodutivo diferente, a meiose Ocorre na formação de células especiais, que são chamadas de esporos. É mais um ponto aí, né, para a gente lembrar e para que vocês possam é, gravar aí também, tá? Tem essa diferença aí: nos animais, gametas, e nos vegetais, é um processo que vai acontecer na formação dos esporos. Sempre lembrando, pessoal, a meiose, ela não origina uma célula com cópia de si mesma. Ela sempre vai estar originando células com a metade do seu DNA reducional, tá bom? É um processo reducional. Ela vai reduzir a quantidade inicial do cromossomo para que ele fique pela metade. E sempre vai estar produzindo quatro células filhas. Você vai ter uma célula aqui inicial e essa célula vai passar pelo processo da meiose. Por duas etapas, que a gente chama de etapa reducional e etapa equacional, para chegar nas células filhas aqui, ok? Prosseguindo, vamos lá, continuando aqui com a relação da meiose, que tem esses dois processos aqui, que é o processo reducional e o processo equacional. Quando a gente fala de reduzir, a gente está falando de quê, gente? De diminuir. É mais um ponto aí. Vou pedir aqui também para o meu diretor cortar aqui para mim, que hoje eu estou bem aparecida mesmo. Então, gente, quando a gente fala de reduzir, estou falando de diminuir, né? Então, no primeiro, a primeira, a primeira meiose, né? o primeiro processo da divisão da célula é o que? É reduzir, é diminuir, tá bom? Na segunda etapa, que a gente chama de etapa equacional, que eu vou até afastar aqui para que vocês possam é, fazer de repente até um print aqui, né? Que é essa etapa aqui equacional, tá vendo? Isso quer dizer o quê? Que é uma etapa muito parecida com a mitose, que vocês já viram, é uma etapa que é similar. Inclusive, até as fases, tá vendo? Aqui, ó, prófase 2, metáfase, anáfase, telófase, é fases idênticas ao que acontece na mitose, no processo da mitose só que lembrando que antes de acontecer esse processo aqui a célula que está passando pela meiose ela tem que passar o quê? pelo processo reducional que é justamente o que reduzir a célula então uma célula de 46 cromossomos ela passa a ter nesse processo aí nesses dois processos passa a ter 23 cromossomos a metade deles só para a gente entender e esses os mesmos as mesmas etapas que vocês viram na mitose, vocês vão ver na meiose. Então, meu diretor, volta agora para a telinha. Isso aí, já. Diretor, corta para a telinha. <laughs> Vamos lá. Voltando aqui, gente, agora. Tá bom? Então, vocês já viram, né? No, no reducional, que é a primeira parte, eu tenho a prófase 1, metáfase 1 anáfase 1 e telófase 2. Na parte equacional, eu tenho a prófase que a gente chama de prófase 2, metáfase 2, anáfase 2 e telófase 2. Então vamos ver como é que acontece. Daqui a pouco a gente vai ver todo aquele processo. Então, a meiose, né, Diferentemente da mitose em que uma célula diploide, por exemplo, se divide formando duas células também diploide, que, no caso da célula, é, que, no, no caso da célula que acontece a mitose, a gente fala que a divisão é equacional a meiose ela é um tipo de divisão celular em que uma célula diploide produz quatro células haploides sendo por este motivo uma divisão que reducional é aquele exemplo que eu falei né? de uma célula que vai ter 46 cromossomos e nesse processo aí dos do, dos 46 cromossomos eu tenho uma redução de 46 para 23 cromossomos em quatro células aploides e se você agora observar bem aqui essas imagens aqui ó olha que bonito tá vendo aqui eu vou até destacar aqui algumas aqui a gente tem uma célula que está passando pelo processo da divisão celular lembra quando a célula não tava tá, vamos já, já que eu estou falando aqui de divisão celular vamos ver se vocês lembram que vocês já viram na aula 28 quando a célula ela não está no processo de se dividir, gente. Ela está em qual processo? Ela está na intérfase, isso mesmo. Olha aí, que vocês lembraram, na interfase, intérfase, interfase. Então aqui, gente, inclusive aqui, né, onde eu destaquei aqui, a gente pode observar o quê? Uma célula que ela está né, no que a gente chama de anáfase. Né? Lembra na separação dos, dos cromossomos? das cromátides irmãs. Aqui a gente tem uma célula que está passando por, pela divisão celular. Dá até para a gente ver melhor nessa imagem aí que eu, que eu selecionei para vocês. Prosseguindo, né? A meiose ela ocorre apenas nas células das linhagens germinativas masculinas e femininas. Então, uma célula ela dá origem a quatro novas células com a metade do número de cromossomos da célula inicial mais um ponto aí né e a importância é justamente o que gente a variabilidade gênica aquilo que eu falei para vocês tá bom a variabilidade genética que é a formação dos gametas na reprodução sexuada quando a gente fala de reprodução sexuada é a reprodução que vai haver a troca né o encontro do espermatozoide com o Óvulo, por exemplo, né? Nesse caso aqui, nas células germinativas. É mais um ponto aí que vocês não devem esquecer e sempre tá lembrando que a meiose sempre associa o processo da meiose com a variabilidade genética, né? Aqui, eu, aqui tá variabilidade gênica, mas pode vir como variabilidade genética. E tá tudo certo, tá tudo ok. Prosseguindo aqui, vamos analisar agora, gente. A meiose do tipo 1, a meiose do tipo 1, ela é o quê, gente? Ela tem o o objetivo de quê? De reduzir, né? De novo aqui eu escrevendo aqui, ó. Reduzir o que? O número de cromossomos da célula mãe. Né? Assim como na mitose, eu tenho aquelas fases, a prófase, a metáfase, a anáfase, tá bom? A telófase. Então, eu tenho todas aquelas fases na, na meiose, na, na meiose reducional. Vamos observar aqui a imagem, tá bom? Então, eu vou ter dentro da, da meiose 1, eu vou ter o que? A prófase 1. Aquela primeira fase que vocês já viram na mitose, só que vai, na meiose ela é diferente, tá bom? Dentro dessa fase, eu tenho mais subfases. Como assim, professora? Dentro do que eu chamo de prófase 1, eu vou ter subfases dentro da prófase 1, que a gente vai ver agora, que é o leptóteno, olha o nome, olha os nomes, tá? O zigóteno, tá bom? O paquíteno, são os nomes que vocês vão ver aí, né, posteriormente, né? São os nomes aí que a gente vai, que a professora vai falar aqui para vocês daqui a pouco e vocês vão entender. Então, vamos lá, gente. Meiose 1 ela vai ser a fase onde eu vou ter o que a redução a fase reducional de cromossomos. Tá bom? Então dentro da prófase 1, eu vou ter essa fase aqui leptótono. Então os cromossomos eles vão condensar-se e tornar-se visíveis, surgindo surgimento dos cromômeros. tá bom? Olha aqui gente, aqui nessa fase aqui, ó, a carioteca ela está aqui. O nucleolo, a gente consegue ver a carioteca, o nucleolo, o centríolo, lembra do centríolo, gente? Aquela organela responsável por quê? Pela divisão celular, e ele vai estar bastante atuante, o centríolo. E a gente tem aqui, né, a formação do fuso. Vocês estão vendo aqui ó, esses pontinhos aqui. Além disso, a gente vai ter o que? Os cromossomos homólogos. São cromossomos, pessoal. Né, que eles têm a mesma forma, o mesmo formato, então a gente chama de cromossomos homólogos. E há o surgimento dos cromômeros, olha o nome aqui: surgimento dos crono, cromômeros, tá bom? essa estrutura aqui que vocês estão vendo. Então, dentro da prófase 1, eu vou ter essa primeira fase aqui, uma, uma subfase, leptóteno. É importante vocês lembrarem e vocês terem uma noção de como se encontra a célula. Nesse momento aí, além do leptóteno, a gente tem o zigóteno, o zigoteno tá bom. O que, que vai acontecer nessa fase aqui? Ocorre a sinapse, isso quer dizer o que, professora? Essa sinapse, que é o pareamento dos cromossomos homólogos. Esses cromossomos aqui, como que eu falei para vocês, que eles apresentam formas e também são similares, eles não são iguais, mas eles são similares, digamos assim, né? Eles eles vão que? Eles vão se parear, eles vão ficar, como a gente pode dizer assim, lado a lado. Como vocês estão vendo aqui na imagem, ó, lado a lado, tá vendo? E aqui, se você observar, a gente ainda tem a formação o quê? da carioteca, a gente ainda tem o que a gente chama de envoltório nuclear. Ele ainda tá aqui, ó, ele ainda tá intacto. E nesse momento, ele tá o que? Ele tá pareando um cromossomo. Tá, tá pareando com o outro. Então, é o pareamento, tá bom? Mais um, pon um ponto aí, né, que a gente tem que lembrar: no zigótono ocorre a sinapse, pareamento de cromossomos homólogos. Depois do zigótono, a gente tem uma outra fase, né, dentro da prófase 1, que a gente chama de paquíteno. Olha o nome, gente: paquíteno. Que é a fase que vai acontecer o quê, gente? O chamado crossing over. É no crossing over, gente, que a gente tem a troca de material genético, digamos assim, de um, um cromossomo com outro, um par com outro, digamos assim. E é nesse momento que a gente tem o um fenômeno que a gente fala que é o fenômeno da variabilidade genética. Isso quer dizer o quê, professora? Que se, por exemplo, você fosse olhar todos os seus espermatozoides, nenhum ia ter a mesma carga, nenhum ia ser com a mesma carga genética igual ao outro, por conta desse, desse processo aí de divisão celular. Então, né, nesse caso aí, ocorre o crossing over, que é a troca de segmentos homólogos entre cromátides cromáticos não-irmãs, de um par de cromossomos homólogos. Nesse caso aqui, vocês já começam a observar, tá bom? Essa, essa troca de segmento, né, que é os cromossomos homólogos emparelhados, bivalentes ou tétrades. Olha aqui, gente, a gente pode estar chamando, né, que esses cromossomos emparelhados, eles podem ser chamados de bivalentes ou tétrades. Aqui, ó. Consegue observar aqui? Eles. Isso aí. Então, mais um ponto aí com relação a essa fase paquíteno. Então, a gente já viu leptóteno, zigóteno, Agora a gente está vendo o paquítono e a gente vai ter uma outra fase, que é chamada de diplóteno. De Olha aí o nome, diplóteno. Onde a gente tem o quê? Uma melhor visualização dos quiasmas. Os quiasmas seriam esses pontos de contato de um cromossomo com outro, né? Contato entre as cromáticas. Tá vendo esses pontinhos aqui? É como se. Vamos ver aqui se vocês conseguem visualizar melhor. São esses pontos aqui de contato de um cromossomo com outro cromossomo. E nesse momento aqui, né, quando a gente chega nessa fase aqui, onde a gente tem os quiasmas, que é no diplóteno, a gente quer, a gente já tem o quê? O desaparecimento do núcleo ele começa a desaparecer. E mais um ponto aí, gente, já que a gente está falando aqui do, do da, dessas fases. Quando a gente percebe que, a, que, a, que os, a, os cromossomos, né? Aparece essa, essa, essa visualização dos, dos quiasmas, quer dizer o quê? Que o processo do crossing over aconteceu, tá bom? Além dessa fase chamada de plóteno, olha o nome, a gente vai ter uma outra fase, que é chamada de diacinese. Mais um ponto aí, ó. Então, os cromossomos, o que, que vai acontecer nessa fase aí da prófase 1? Os cromossomos, eles vão migrar para o equador da célula, tá bom? Então, a gente vai ter aqui o fuso acromático, olha como tá bacana aqui o fuso. E ele vai fazer com que o quê? A carioteca, nesse momento a carioteca ela já está em desintegração, né? A gente já não vê mais aquele envoltório que recobre... Né? O, a, o cromossomo, o núcleo, né? não, não vemos mais o núcleo da célula. Então a gente tem essa carioteca em desintegração. Isso mesmo. Olha aí. Então os cromossomos eles migram para o equador da célula. Quando a gente fala de equador a gente está falando do que? Do meio, né? podemos assim dizer da célula na, na faixa né? igual a Terra que tem a faixa equatorial. Então, a parte do equador da célula. Além da prófase, a gente tem outra fase, a metáfase 1, mas é interessante a gente lembrar que dentro da prófase é onde vai acontecer o quê? O crossing over. Isso mesmo. E dentro da prófase a gente tem o quê? A gente tem o que, gente? O leptótono, o zigótono, olha os nomes, gente, o paquíteno, não é? Além do paquíteno, nós temos o que? O diplóteno e, para finalizar, a diacinese. Existe até, gente, um, um macetezinho aí, quem sabe, para vocês gravarem, né? LED, Zeppelin para o dia a dia. LED é de quê, gente? Leptóteno, né? Zigóteno. Aí vem o paquíteno e o diplóteno e a de acenese. Então, Led Zeppelin para o dia a dia. Aí você consegue né, assimilar essas subfases que fazem parte da prófase 1, gente. Prófase 1, viu? A gente nem terminou ainda, vamos lá. Vamos ver agora a metáfase. Lembrando, gente, que nessa última fase aqui a gente já tem o quê? A migração dos cromossomos para a parte equatorial da célula. E na metáfase né, não seria diferente, né? Os cromossomos se posicionam na zona central da célula. Há a formação da placa equatorial dupla. Olha aqui, gente. A placa equatorial dupla. Na mitose a gente não tem essa placa dupla. É uma só, uma só filhinha. Né? Na meiose, não. É a placa dupla, tá vendo aí? Ó? Uma de cada lado. É como se fosse um par de cada lado. Percebam mãe olha aqui, gente, a imagem no microscópio. Prosseguindo aí, além da metáfase 1, a gente vai ter outra fase, a anáfase. Na anáfase, a gente também vai ter a separação. Né? Então, a migração dos cromossomos homólogos não ocorre o que? A divisão dos centrômeros. Né? Nessa parte aí, a gente tem essa migração dos cromossomos. Né, que vai ser um pouquinho diferente do que ocorre na mitose, que na mitose é como se ele se quebrasse, mas essa aí não vai se quebrar, eles vão só migrar aqueles pares que estava bem alinhadinho na metáfase, cada um vai para um lado, tá bom? E não vai acontecer a divisão dos centrômeros. É mais um ponto aí né, interessante que vocês sabem sobre a anáfase. Anáfase separação. E a último último ponto, a última fase. Se chama telófase 1, onde a gente tem o que? O reaparecimento da carioteca e também do nucleolo. Olha aqui, gente, a carioteca, ela já começa a reaparecer. Aqui, ó, tá vendo? Nessa imagem? E além né, do, do aparecimento da, da carioteca, a gente tem um reaparecimento do nucleolo e vai acontecer o que? O que a gente chama de citocinese. Que a célula, tá vendo aqui? Ela começa a se dividir. Só que, ao contrário né, da mitose, que nessa fase já finalizaria, a gente tem o quê? Uma segunda parte aí, olha aí, que é a meiose 2. Essa meiose 2, ela já não vai ser mais reducional, ela já vai ser equacional. Deixa eu ver aqui. equa ela já é uma meiose que ela é parecida, ela é igual a mitose que vocês já viram mas ela é equacional então o que, que vai acontecer? a gente vai ter também as, todas aquelas fases, a prófase 1 né, que a gente já viu no, na meiose 1 e na meiose 2 a gente vai ter o que a gente chama de prófase 2 afinal de contas né, a segunda etapa da meiose então a gente vai ter Nessa fase aí, novamente, o desaparecimento da carioteca e do nucleolo. Olha aqui, gente, a carioteca se desfazendo. Percebam aqui? Além disso, duplicação e migração dos centríolos. Olha aqui, gente, tá vendo? Olha que bonito aqui as imagens. Vamos agora para a metáfase 2. Já tivemos a prófase 2. E o que acontece na metáfase 2? Também né, os cromossomos eles vão se posicionar na placa equatorial. Tá vendo aí? Então os cromossomos se posicionam na zona central da célula a formação da placa equatorial simples. Só, só assim a fundo de comparação. Na meiose 1, a metáfase, ela estava o quê? Com cromossomos aos pares. Na meiose 2, os cromossomos eles já aparecem o quê? Alinhados, né? uma única linha, uma única fila, porém eles estão o quê? Alinhados. E percebam aqui, gente, que os cromossomos estão com cores distintas. Esse aqui está com a pontinha do braço é, azul, esse já está com a ponta do braço... É, Vermelha, isso aí, gente, é o processo do crossing over, que teve o que? Essa, essa variabilidade genética, né? Essa, essa mudança aí de, de genes né de um com o outro, essa troca, essa permuta, digamos assim. Além da metáfase, a gente vai ter o que? Uma outra fase que vocês já conhecem, que é a anáfase. Olha aí, gente, a anáfase. Na anáfase, eu tenho o que, professora? A divisão dos centrômeros. Olha aí, até então, nos outros a gente não tinha, né? A divisão dos centrômeros, mas a na, na anáfase 2, da meiose 2, mais um ponto aí, ocorre a divisão dos centrômeros e a migração das cromátides irmãs. Percebam aqui que agora elas realmente o que, gente? Elas se separam. Tá vendo aqui as cromátides irmãs? Elas se separaram aqui, ó. A célula já está nesse processo né, da divisão aqui e elas estão totalmente separadas. Sempre que vocês é, pensarem aqui no nome, Ana, sempre lembra que na, no, sempre na anáfase é sempre o processo da separação das cromátides. Nesse caso aí, da meiose 2, tá bom? Isso aí. Na anáfase da meiose 1. Um, a gente tem a separação dos homólogos, dos cromossomos homólogos, né? E nessa aí, não, a gente vai ter das cromátides irmãs. É sempre interessante, gente, vocês é, analisarem as etapas da meiose e poderem fazer o que? Uma comparação. Sempre comparar, tá bom? A divisão que acontece na primeira etapa para a divisão que acontece na meiose 2, que seria a segunda etapa. Porque aí vocês vão conseguir assimilar melhor o conteúdo. Né? Eu sei que tem muita coisa, tem muitos detalhes né? que a professora vai falando, vai falando, mas aí vocês não conseguem fixar. E sempre observar, gente, analisar bem a imagem, porque não adianta eu falar, olha, aconteceu a separação dos centrômeros, beleza? Aconteceu a divisão, aconteceu a migração dos irmãs mas como que aconteceu isso? Aí você tem que olhar a imagem. E conseguir analisar, né? Olha aqui, ó. Daqui dá para ver perfeitamente, ó. Elas bem separadinhas, uma em cada um em cada lado, né? A migração, uma de cada lado. Além da anáfase, a gente tem um outro processo, né? Que é o processo de afinal. Lembra que a gente tem né, o processo de, da célula, mãe, que vai originar quatro células-filhos, a gente tem dentro do, da meiose 2 a famosa. Telófase 2 aqui. Nesse caso aqui, gente, no primeiro ponto a gente tem o um reaparecimento da carioteca, além da carioteca, o reaparecimento do nucleolo. Olha aqui na imagem, né? Vocês já começam a ver a célula se dividindo já em quatro, aqui ela vai se dividir em quatro, vai originar quatro, né? E aqui vocês já começam a observar que a gente tem o que? O surgimento né, da carioteca e também do nucleolo. E no segundo ponto, a descondensação cromossômica. A gente já vai ter, né? Ela já vai voltar, já vai ter aquela cromatina, né? Aqueles filamentos, tá vendo que aqui já tá tudo, é, como se estivesse tudo misturado, um monte de fio solto. Então aqui a gente já tem o quê? A descondensação cromossômica. A gente vai ter a citocinese, né? Que é a separação aqui do citoplasma, da membrana plasmática, para formar quatro células aploides e geneticamente diferente. Com essa variabilidade genética, essa variabilidade, gente, que faz com que o que A gente tenha essa diversidade biológica, né? Como eu dei exemplo aqui para vocês, mesmo vocês vindo do mesmo pai da mesma mãe e você tendo irmãos, vocês percebem o quanto que vocês são diferentes? Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que houve uma variabilidade Genética, isso mesmo. Vamos prosseguir aqui? Isso aí. Prosseguindo agora, essa daí, gente, é uma visão geral do processo meiótico, tá bom? Onde a gente tem a intérfase de início, né? A intérfase, gente, é quando a célula ainda não está se dividindo. Ela não passou ainda pelo processo que a gente chama de divisão celular. Então, a gente tem a terfase ou interfase. Aí a gente vai passar essa célulazinha aí, ela vai passar pela meiose 1. A meiose 1 é o processo reducional, né, reducional da célula. Na prófase 1, lembra que eu falei para vocês que a gente tem subfases? Então, dentro da prófase 1, a gente vai ter subfases: leptóteno, zigóteno, paquíteno, né? Isso mesmo, diplóteno, diacinese. Dentro da prófase 1, é interessante vocês lembrarem que a gente tem ainda quatro subfases. E é na prófase 1 que a gente tem o um fenômeno que a gente chama de crossing over. Depois da prófase 1, a gente tem uma próxima fase. Que é a metáfase, onde esses cromossomos homólogos eles vão ficar alinhados lado a lado. Além da metáfase 1, a célula vai passar por uma outra fase, que é a anáfase, tá bom? A anáfase é a separação dos cromossomos homólogos, tá ok? E na telófase já seria né, a. Já acontece o reaparecimento da carioteca do nucleolo, a gente já tem todo aquele reaparecimento da carioteca, o nucleolo, e a formação né, de duas células. Né? Uma célula se dividiu e formou outra, né? Só que lembrando que não tem a mesma cópia, não são idênticas geneticamente falando. Após a telófase, vou, vou ter aqui uma outra fase, né? Que é a meiose 2 que é a fase equacional. Então essas células vão passar pelo mesmo processo, que é a prófase, no caso a prófase 2, metáfase 2. A metáfase 2 aqui a gente tem, né, já é, os cromossomos alinhados em uma única fileira, diferente da metáfase 1. Um. Em comparação, na anáfase a gente tem a separação das cromátides irmãs. Nós vamos ter a quarta fase, que é a telófase 2 onde a gente vai ter o processo chamado citocinese, tá bom? E nesse processo, né, a gente vai ter a separação dessas células e vamos ter a formação de quatro células haploides. Prosseguindo aqui, o fenômeno do crossing over, que é sempre interessante a gente focar aqui para vocês entenderem melhor, né? O crossing over é um fenômeno que envolve cromates homólogas, tá bom? Consiste na quebra Dessas cromáticas em certos pontos, olha aqui, gente, certos pontos, seguida de uma troca de pedaços, é uma permuta, é como se uma trocasse um pedaço com a outra. Ah, me dá um pedacinho aqui da tua perna, não, eu quero esse pedacinho desse, desse teu braço. E aí, troca, né? Correspondente entre elas. Então, são trocas que, de pedaços que são correspondentes, tá bom? Não é pedaço assim aleatório do nada, é algo que seja correspondente. Esse aí é o fenômeno do crossing over aqui. Né, o exemplo aqui dessas, dessas desses cromossomos e vocês vão ver como é que eles vão se comportar tá bom deixa eu já abrir logo tudo aqui para a gente já chegar aqui já no finalzinho aqui da da nossa aula tétrada né cromática aqui a gente tem né essa, esse cromossomo aqui inicial que é um par de cromossomo homólogo formado durante a prófase 1 lembra que é na prófase 1 que acontece o que o cross sem ove então forma-se um chiasma que é isso aqui que vocês estão vendo, ó. Que essa junção aqui seria, né? A junção desses, desses braços, desses cromossomos homólogos. E nesse momento ocorre a quebra e troca de segmentos entre os cromátidos. Olha aqui, gente. Aconteceu o que quiasma, depois vai ter essa troca aqui, que é o que está mostrando aqui na imagem. Prosseguindo aqui, só para a gente já, já finalizando aqui a mitose versus a meiose. Né? Na mitose, são produzidas duas células geneticamente iguais. Como eu falei para vocês lá no início da aula, e com o mesmo número de cromossomos da célula original. Na meiose já vai ser outro processo. São produzidas quatro células geneticamente diferentes. Enquanto uma é igual, na meiose é diferente entre si, e com metade do número de cromossomos da célula original. Sempre vai ser a metade de cromossomos da célula original. Já que a gente já chegou aqui ao final, eu gostaria é, de salientar para vocês, com relação ao nosso extra a extraclasse, nossa extraclasse, para vocês não esquecerem. Tá bom de estar tá mandando as fotos aqui para gente. Você pode estar tá escolhendo é, o célula animal, a célula vegetal, tá? o que vocês decidirem. Aí, mande as fotinhas aqui para gente, tá bom? Então é isso aí. Até mais. Até a próxima aula.